Em algum lugar eu tenho que encontrar esse maldito papel. Não pode ser. Mas que droga! Onde diabos esse infeliz meteu isso? Fazendo aqui. Sabendo bem que dizia que cedo ou tarde você voltaria para procurar os papéis do laboratório. Você matou as vacas do meu filho! Maldito! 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 Desgraçado! Seu peste! Maldito! Você... Vamos ver quem é que sai ganhando aqui, seu velho decrépito! Não foi o suficiente o que você me roubou quando estava trabalhando pra mim? Por que todo esse ódio, Rodrigo? Você quer mesmo saber? Eu exijo... Por que você me tirou? O que mais amei na vida? Mas que história é essa? Eu amava a Leonor. É sim. Isso mesmo que ouviu. Ela preferiu ficar ao seu lado por causa do seu maldito dinheiro. E também porque eu era um pobre coitado, viu? Desgraçado infeliz! Eu sei que Leonor nunca me esqueceu. E quando estava com você, lembrava dos carinhos e dos beijos de um verdadeiro macho como eu. Você vai pagar por isso! Ah, patrão. Vem cá. Estou esperando. Por fim. Finalmente vou cobrar a dívida que você tem comigo há muitos anos. Não sabe a vontade que eu tinha de gritar na sua cara. Que enquanto você se matava para cobrir ela de luxos, eu dava prazer à sua mulher. Seu desgraçado! Me mata, Rodrigo! Me mata! Porque se você me deixar vivo, vai pagar essa humilhação com sangue! Não. Não esquenta, patrão. Eu vou fazer a sua vontade. Porque esse segredo... você vai levar pro túmulo. Olha... Minha...
Até nunca, patrão. Olha, Sabino, é lá no fundo. Mas aquilo está perto da casa grande. Temos que ver o que está acontecendo. Vamos. Vem, filho, vem. Vem. José Miguel!
Papai! Papai! José Miguel! Papai! José Miguel, não entre, por favor! Não entre! Me solta, Ivana! Não! Eu tenho que salvar meu pai! Não, José Miguel! José Miguel, espera! Por favor! Não entre! Não entre! José Miguel, por favor! Anda, filho! Tá, pai! José Miguel! José Miguel, não entra! Patrão! Toma cuidado! Patrão, não! Seu Frederico! Não, patrão! Patrão, não, não entre! Não entre! Não! Não, não, patrão! Não. José Miguel! Você vai morrer lá dentro! José Miguel, sai daí! José Miguel, sai daí! Sai daí! Vem, vem comigo, por favor! Vem comigo! Vem, José Miguel! Vem, José Miguel! Cuidado! José Miguel. Cuidado, devagar! Papai! Frederico, por favor, papai. Responde! Mamãe, jura que papai. O seu Frederico não vai morrer? Se Deus quiser, meu filho! Papai. Frederico! José Miguel! Calma, papai. Calma! José Miguel! José Miguel! Papai, eu estou aqui do seu lado, estou aqui! Filho, meu filho! Não, papai, não. Não, não. Não, Sabino, não, por favor. José Miguel. Não, por seu favor. Pai. Morreu. Não, não, por favor. Não. Mamãe, ele morreu. O seu Frederico morreu. Frederico, meu amigo. Añorando quimeras, pero
buscando siempre dónde anidar. Pero buscando siempre dónde anidar.